Fala aí, panelista! Viu só as minhas saídas de parede de revés? Sensacionais! Os adversários me apertaram, mandaram uma bolinha baixa, uma alta. Eu devolvi tudo, armando sempre com as duas mãos. Beleza, só você fazer igual na hora de jogar. E é isso, não precisa mais fazer aula, nem olhar meus vídeos. Tá tudo certo. Mas teve uns errinhos, hein? Ou não teve? O que você acha? Tô brincando, vamos lá! Mais uma vez estou sozinho, né? Forever alone! Então eu tenho que inventar umas coisas aqui pra te mostrar na prática como bater na bola, mas acho que deu pra ver aí, né? Hoje o vídeo vai ser sobre revés. É muito importante que você arme com as duas mãos e acompanhe a bola. Você viu que tinha uma bola mais baixa, outra bola mais alta. Tem que mexer na armação da raquete. Mas eu vou te ensinar aí o passo a passo para fazer o revés na saída de parede. Legal? E é isso. Acho que é isso. Bora, roda a vinheta aí e bora pro play. Então vamos lá, padelista! Se você não é inscrito nesse canal, por favor, se inscreva, né? Toda terça e quinta, um vídeo como esse é muito importante que você se inscreva para me motivar, para me ajudar cada vez mais a crescer no canal aqui e te entregar mais conteúdos de graça como esse. Show? Me segue lá no Instagram, Soneca Pado, e TikTok também, Soneca Pado. Estamos no TikTok, Facebook, tudo. Bora pro vídeo. Então vamos lá, saída de parede. É o seguinte, alguns passos. Desculpa. Ah, nariz muito grande. Sinusite. Vamos lá. Alguns passos. Primeiro passo, você está na posição expectativa. Quando a gente está no fundo de quadra, com a raquete sempre baixa, bota na cabeça isso aí. Pelo amor de Deus, raquete sempre baixa. Porque vai que a bola venha no revés sem parede. Como é que a gente tem que armar para bater chapado? Você que já me acompanha no Instagram, no YouTube, sabe, né? Raquete baixa para a bola sair chapada. Se você estiver assim, ó, até baixar a raquete e bater, demora. Ou se você armar assim, ó, a gente tende a cortar a bola, ó. Vou cortar a bola, ó. Mas daí vai sair de slice. E o slice não é interessante, porque a bola vai rodando para trás e vai mais lenta pro adversário e o adversário, pau! Te pega no voleio, né? Legal? Então voltando. Primeiro passo, posição de expectativa. A bola veio em cima de você, atrás da linha branca. Sempre deixe passar, sempre deixe passar. Ó! Segundo passo, giro de tronco, giro de tronco. Use o seu tronco para jogar, padelista. Não fique que nem um soneca, né? Totalmente de pé assim, ó. Travadão, travadona. E bate de lado assim em volta. Que nem um segurança de boate. Desse tamanho assim. Tem que mexer o tronco, usar mais o seu corpo, padelista. Então, segundo passo, giro de tronco. Quando eu giro o tronco, o que acontece com a raquete? Oh, já está armada. Que legal. Viu só? Oh, tirando a ironia, se você girar o tronco, você já arma a raquete automaticamente. Ó. Agora, se você não gira o tronco, o que acontece? Um dos erros clássicos. Se você não gira o tronco, a raquete fica na barriga, a bola já passou, aí na hora de bater, arma e bate. Já perdeu o tempo. Já perdeu o time da bola, já não consegue bater nela da forma adequada. Legal? Então, segundo passo, giro de tronco, pá. Depois que girou o tronco, já vira de lado. Aí o terceiro passo é chegar no vidro do fundo, se a bola tá lenta. Se a bola tá lenta, como é que eu pego essa bola aqui? Muita gente me pergunta, como é que eu pego essa bola que fica curtinha, soneca? Não passa daqui do vidro, ó, tá muito perto do vidro, ó, não dá nenhuma raquete. Distância, tem que estar perto do vidro. Se você tiver aqui, ó, a raquete armada, ó, baixa, ó, ela passa. Só que você tem que estar perto do vidro. Então, bola lenta, perto do vidro. Tem gente que ensina assim: bola lenta, passo para trás e vai. Bola rápida, passo para frente. Né? Eu te mostrar uma bola rápida. Se a bola tá rápida, ó, para frente. Aí ok, porque a bola já tá rápida, né? Daí você não precisa colar no vidro. Tá bom? Então essas duas primeiras noções. Então o terceiro passo é chegar perto do vidro. Por que eu falo isso?
Porque geralmente você que está iniciando no paddle, você vai receber bola lenta. Não tem alguém que bata tão forte na bola que ela dispare. Isso geralmente, tá? Tem as exceções, claro. Terceiro passo, já inclui a raquete armada, sempre, sempre armada, na linha da bola. Se a bola está dessa altura, arma dessa altura. Se a bola está dessa altura, arma dessa altura. E quanto mais alta, mais a raquete vai subindo. Deixa eu ver se está aparecendo. Não, tá aparecendo. eu fico com essa dúvida, quando eu tô filmando, eu vou vindo aqui, parece que a câmera não vai pegar. Mas pega, né? Não, pega. Então vamos lá. Arme a raquete na linha da bola, legal? E aí, outra coisa que você tem que entender, padelista, é que pode acontecer dois pontos de contato. Esse é o quarto passo. O que é o ponto de contato? É onde a bola tem que estar para você bater. Se essa bola ficar curta e não passa da linha na sua barriga, onde é que você vai mandar essa bola? Para onde é que a raquete está apontando? Para a diagonal. Para a diagonal. Não tem como você virar essa bola na paralela. Agora, se a bola passa mais na sua frente, na linha do ombro direito, no meu caso, ou na linha do pé da frente, onde é que eu consigo direcionar essa bola? No meio ou na paralela. Então, se falarem para você que a bola sempre tem que passar na frente, de preferência sim, mas às vezes não dá, porque às vezes a bola fica curta, como eu te mostrei na bola lenta aqui, ó. A bola fica curta, e aí você vai acabar batendo na diagonal e não na paralela. E para você que está na rede, se você tiver essa leitura, que é um pouquinho mais avançada, vamos dizer assim, se você que está lá olhando, ver que essa bola está curta e eu estou assim, ó, você pode dar um passo para fora lá, porque é certo que essa bola vai lá, entendeu? E você que está na paralela, um passo para a direita também. Enfim, esse pode ser um tema para um outro vídeo. Mas basicamente é isso, padelista. Então são quatro passos. Primeiro passo, posição expectativa. Segundo passo, giro de tronco, já vira de lado. Terceiro passo, vai com a raquete armada, passo para trás, perto do vidro. Quarto passo, ponto de contato. Pá! Ou na barriga ou na frente. E o quinto passo, a finalização. Finalização é importante, você tem duas opções. Ou bate com uma mão só, ou bate com as duas. Se você é mulher, geralmente, e não é preconceito nenhum, geralmente a mulher tem menos força, isso é natural, né? O homem tem mais força por natureza. Geralmente, a mulherada que está iniciando pode bater com as duas mãos, não tem problema nenhum. Então você vai assim, ó, na hora de bater, raquete reta e a mão que empurra a raquete é a mão oposta. Empurrou, acaba lá para cima. Então é isso aqui, ó. Veio, duas mãos, bateu, raquete lá pra cima. Vou bater uma vez aqui, ó. Veio, duas mãos, raquete lá pra cima. É muito estranho bater com as duas mãos. Eu tento mostrar, mas eu nunca bati com as duas mãos. É um pouco estranho pra mim. Mas pra quem tá iniciando, se pegar um movimento desde o início, legal. E a outra opção é soltar a mão, né? Veio aqui, bateu, e aí tem que abrir o peito, padelista. Tem que jogar a mão oposta para trás, por quê? Para dar equilíbrio, né? Se você fizer assim, você desequilibra, né? Agora, se você abrir a mão para trás, ó, aí você equilibra, legal? Então, ó, bola veio, aí a finalização é lá em cima. Pá. E outra coisa legal, importante, que você entenda, é o balanço. O que é o balanço? Vim para trás, joguei o peso do corpo na perna de trás. Ó, tronco girado para trás, ombro para trás. Na hora de bater, eu transfiro o peso para frente. Olha para minhas pernas aqui. Peso na perna de trás, transfiro para frente. Isso se chama balanço ou swing. Não vai pensar outra coisa aí. É o swing no paddle, tá? Então é isso, então na verdade são 5 passos para bater de revés. Vou fazer mais umas repetições só para você ver. Hoje não estou com o meu ajudante aqui, né? Ó, bola alta, arma mais alta. Bola alta, arma mais alta. Como é que eu armei essa raquete? Mais alta assim, ó. Bola baixa, arma mais baixa. Vou fazer outra. Ó, bola baixa, olha minha raquete.
Bola alta, olha minha raquete. Tá? Claro. Que aqui eu lançando a bola pra mim mesmo é meio estranho, né? Mas acho que deu pra você visualizar e pegar as dicas. Agora me conta qual é a dica que você mais pegou. Comenta nos comentários aqui, pelo amor de Deus, que me ajuda muito a ter mais engajamento e ao YouTube levar esse vídeo para mais pessoas. Me motiva muito a continuar produzindo conteúdos como esse, né? Na verdade, aqui é 1h40 da tarde, nem almocei ainda. Estou aqui produzindo conteúdo para te ajudar. E o que eu gostaria é que você compartilhasse esse vídeo e me ajudasse cada vez mais, tá bom? É isso, panelista. Bora pro play. Até terça que vem com um vídeo mais longuinho como esse, exclusivo. E acompanha que tem os shorts, né? Que os vídeos mais curtos eu posto todo dia. Ou sexta, sábado, domingo, sempre posto alguma coisinha pra você ficar por dentro de tudo no pádel. Tamo junto. Valeu. Até o próximo vídeo e tchau.